protagonizou o governo nos últimos 3 anos em condições extraordinariamente difíceis. Se o país esteve limitado, o governo ainda esteve mais limitado, sujeito a avaliações periódicas da Troika e com uma grande preocupação em relação ao equilíbrio das contas do país, quer das contas do Estado, quer das contas do país em relação ao exterior. Isso limitou os partidos, o PSD e o CDS, que fizeram a coligação governamental, limitou-os em relação àquilo que eram os seus programas e as suas propostas. Eu creio que para a direita isto pode significar uma identificação com esta disponibilidade para correr riscos e para sacrificar-se de alguma maneira politicamente a favor do bem público, mas creio que também com isso adquirir uma credibilidade, que é a credibilidade de quem de facto tentou equilibrar contas que recebeu completamente variadas, mas também abre a possibilidade de, a partir dessa credibilidade, se voltar a formular as suas propostas para o país, as suas propostas para o futuro. Portanto, eu tenho a ideia que não se comprometeu num sentido negativo, teve um compromisso com o país, repito, extraordinariamente difícil. Foi um dos governos que em mais dificuldades teve de exercer as suas funções desde 25 de abril de 1974. Passou isso e agora falta-lhe criar o seu futuro, isto é, dar aos portugueses a ideia de que, para além de aquilo que foi feito, há outras coisas que podem ser feitas para devolver ao país as condições de prosperidade e de confiança no futuro. A história é fundamental para a vida pública em sistemas representativos e noutro género, onde a opinião é não apenas moldada por aquilo que está a acontecer, mas também por aquilo que aconteceu, ou pela ideia daquilo que aconteceu. Eu não vou dizer que quem controla o passado controla o presente e controla o futuro, mas verdadeiramente ter uma ideia de como chegamos até aqui e como ajuda, por um lado, a situar-nos e ajuda, por outro lado, a perceber quais são as possibilidades e quais são as vias que podem ser exploradas para chegar mais longe. A história é fundamental e não é por acaso que há em todos os países, mas sobretudo até em países que, como Portugal ou como a Espanha, estas lutas da memória, as guerras da memória, em que a história é disputada, em que a história é matéria de conflito. Isso é perfeitamente natural, porque uma parte daquilo que nos é dito está assente numa determinada ideia do passado. E, verdadeiramente, é quando essas ideias do passado puderem ser revistas, corrigidas, apuradas, tornadas mais exatas, podemos ter uma visão mais certa do que é que podemos fazer para o futuro. Portanto, a história é fundamental.